some bags and we're heading west. Thought that it might be the best thing for us. I was thinking about me. Eu lembro dele faz assim, na quarta série, no Amando. Mas a gente foi estudar junto no Integrado, em 2002. Eu lembro, ele era um moreninho, tipo, a famosinho da escola, com mecha no cabelo, e eu lembro que eu conheci ele daí. Na sexta série, né, em 2003, a gente começou a ficar mais amigo, começou a trocar alguns olhares, e aí a gente despertou interesse, tanto dela quanto meu, e... Até então, só na paquerinha. Pouco tempo depois, a gente dançou junto na festa junina, em 2003. Ali ela me mandou um correio elegante, dizendo que queria me conhecer melhor. Aí no meu aniversário de 13 anos... Aí a gente deu o primeiro beijo e começou o namoro. Isso foi em 29 de agosto de 2003. And all the things that you leave behind, family and a peace of mind, and I got you. I am gonna love you till the stars go out, shelter up above you till they all fall down. We ain't got light, we got love. We ain't got light, we got love. Ah, olha, no começo a gente era muito criança, então, assim, era mais, foi pela beleza que a gente se conheceu, assim. Depois, a gente foi amadurecendo junto, a gente cresceu junto. E eu fui crescendo como homem através do que a gente vivia. Então, o que eu sou hoje como homem, como profissional, como colega, como marido dela, a gente veio se moldando junto, né? Um menino fora do normal, assim, ele não é qualquer menino que trata mal a namorada, ele nunca me tratou mal, ele é super respeitoso, sempre respeita todos os meus limites, sabe, é uma pessoa muito do bem, assim. Sou meio coração mole, eu apaixonei de primeira nela, quando a gente começou a ter contato, eu apaixonei e isso não muda até hoje. Eu sempre tive certeza que ele me amava, nunca tive dúvida. Ele é um porto seguro pra mim, assim. É o que define ele. Flowing like feathers in the heavy rain. Two of us together can weather any change comes our way. Nothing here really feels like home. Home is who you're with when you don't feel alone. A cada momento que passa na nossa vida, eu tenho a certeza plena de que você é a melhor pessoa que eu podia ter escolhido. A gente já passou por tudo e eu sei que você é uma pessoa boa em todos os momentos. Assim, você tem um coração bom, você nunca me decepcionou. Eu tenho certeza que a gente vai ter uma vida maravilhosa juntos. Eu sei que você vai ser um ótimo marido. Caio, eu amo você desde sempre. E eu espero que esse momento que a gente esteja vivendo agora seja tão, tão maravilhoso como foi a nossa vida até aqui. Porque você me respeita demais, eu sei que você vai ser um ótimo pai, e a gente vai ter uma família maravilhosa junto. Eu só sou grata por tudo que você já me fez, por tudo que você me proporciona, e eu queria poder te proporcionar o mesmo quando a gente casar, e espero ter proporcionado desses 13 anos juntos. Que a gente possa ser muito feliz um ao lado do outro, colher belos frutos com filhos maravilhosos, ter uma vida incrível como a gente sempre sonhou. Que você não mude, que você continue sendo essa mulher maravilhosa que eu tanto admiro. Sou seu maior fã, sempre digo isso. Eu te amo demais, obrigada por tudo.
tenho muito orgulho da mulher que você é e do que você representa para mim. Te amo para sempre, meu anjo. Stars go out, shelter up above you till they all fall down. We ain't got a lot, we got love. We ain't got a lot, we got love. I said we ain't got a lot, we got love. Agora olha para a câmera, né? Ela era maior que eu, inclusive. A gente tem uma foto da festa junina, quando a gente dançou junto. É uma diferença de uns 10 centímetros. Ela bem maior que eu. Nossa, eu não tenho memória muito boa. Modéstia à parte, eu sou bom de lembrar a data, cara. Data, nome. Ele era jogador de futebol, né? Aí ele tinha uma perna bonita. Olha, na quinta série, a menina é meio terrível. Aí a gente ficava paquerando ele, falando que a perna dele era bonita, jogava borracha perto dele, assim, pra falar, nossa, que perna bonita. Um dia eu percebi que a borracha dela, acidentalmente, caiu uma, duas, caiu várias vezes no chão. E eu percebi que ela ia, baixava pra pegar a borracha e ficava olhando pra minha perna. E todo mundo gostava dele, ele era o menino mais bonito da classe. Sou louco por ela, viu, Maurício? Fala, eu tô com vergonha. Mas sempre foi muito bonita, sempre gostei muito dela. Ela já teve cabelo vermelho, loiro, cabelo castanho escuro. Sempre fez umas coisas loucas no cabelo. É, tipo, a gente dá muito fora. Eu e ele, a gente é o casal dos fora. E deixa bonito lá, hein, Maurício? Faz um Photoshop nesse vídeo aí.